Secador, chapinha, estragam muito o cabelo, não é? Mas agora você pode ter o cabelo dos sonhos. Ampola Pantene 3 Minutos Milagrosos. A fórmula pró-vitaminas mais concentrada, que repara danos extremos em só 3 minutos. Cabelo mais macio e mais brilhante. Eles estragam? Ela repara. Ampola Pantene. Eu descobri. E você?